Muitas pacientes questionam qual a diferença entre a mamografia e ultrassonografia mamária. Sou o Dr. Marcelo Gaspar, da Clínica Serra Médica, e hoje quero falar com você especialmente sobre esses dois exames. Muito bem. A mamografia, vamos começar por esse exame, é um exame muito importante quando indicado na época certa para paciente que necessita, né? Pois vai fazer um diagnóstico precoce do câncer de mama, quando esse estiver presente. Muito bem, e o que é a mamografia? A mamografia nada mais é do que um exame de raio-x, uma pequena quantidade de radiação, o qual vai ser realizado nas suas mamas, né? Normalmente são feitas duas incidências em cada mama, né? Onde vão ser detectados, principalmente quando existirem lesões iniciais que demonstram aquele câncer que está no comecinho, boa parte das vezes. E é esse câncer que nós, ginecologistas, ou mastologista, ou oncologista, queremos detectar para você, porque é quando nós pegamos esse câncer que você vai ficar curada. E que lesões são essas? Principalmente aquelas microcalcificações, que são como se fossem pontinhos, né? Alguns pontinhos são até irregulares, e esses são que mostram onde está aquele câncer, aonde você vai operar tirando só um pedacinho pequenininho da mama, não precisa mais quando você detecta, né? Principalmente com a mamografia, bem no início você retira só um pedacinho e faz um tratamento bem conservador. Aquela história assim, detectei um câncer e perdi a mama. Quando faz um diagnóstico precoce não existe mais, né? Boa parte, na grande maioria das vezes, né? Então, o que nós fazemos? Detectamos normalmente microcalcificações, ou detectamos, em outros casos, né, uma área de distorção arquitetural, uma simetria, ou mesmo nódulos. Só que a mamografia, ela não sabe dizer se aquele nódulo é um nódulo verdadeiro, né, que pode ser um nódulo irregular, que boa parte das vezes ele pode ser um câncer, ou mesmo ele é um cisto. Então, para isso, nós temos a ultrassonografia. Uma outra coisa da mamografia é o seguinte, normalmente ela é indicada, né, acima dos 40 anos. Normalmente é feita a cada 2 anos até os 50 e dos 50 em diante anual. Porém, se você tem antecedente familiar de câncer de mama, normalmente mãe, irmã ou filha com câncer de mama, são antecedentes fortes, né? Ela pode ser indicada mais precocemente, a depender principalmente da idade que essa sua parente teve o câncer de mama. Ou, enfim, isso vai depender muito da indicação do seu médico, né? Pode começar, por exemplo, aos 35 anos. Enfim, a mamografia, ela tem a sua indicação, né? Ela deve ser feita com a indicação do seu médico, para que você possa realmente ter os maiores benefícios desse exame. Você não deve sair fazendo mamografia indiscriminadamente, tá? Por quê? Porque, como eu falei, é um exame que tem radiação. E a radiação, né, como todo exame, né, que tem como um raio-x, uma tomografia, enfim, não é muito bom que a gente possa ficar exposto à radiação, né? Então é um exame que precisa de uma indicação médica para que você tenha realmente os benefícios do exame. E a mamografia normalmente ela é indicada acima dos 40 anos, principalmente por quê? Porque as mamas, elas vão sendo substituídas, né, do seu tecido glandular, que são mamas mais densas, por tecido adiposo, ou seja, então ela vai ficando mais fácil de ser vista, né, na mamografia, porque a radiação vai passando, né, ela passa e ela é impressa, como se fosse uma fotografia embaixo, né, da mama, para que nós possamos ver. Então, com o passar dos anos, fica muito mais fácil, normalmente, né, na maioria das mamas, que nós possamos ver as lesões que existem na mama. Quando você faz uma mamografia numa paciente muito jovem, normalmente a mama é mais densa. Às vezes isso não acontece, óbvio, né, nas pacientes mais idosas, mas porque não tem muita substituição, porém, normalmente as mamas vão sendo substituídas e fica mais fácil de se ver. Por isso também, além da incidência maior de câncer, mas por isso também que a mamografia é feita acima dos 40 anos.
E a ultrassonografia? A ultrassonografia já não tem radiação, é feita com som de alta frequência. Normalmente, é feita nos pacientes de uma menor idade, que nós não fazemos normalmente a mamografia. Ela faz a distinção entre nódulo sólido, que é um conjunto de células, né, que é uma massa, do cisto, que normalmente é líquido, e também detectamos outras lesões, por exemplo, aquele nódulo sólido, se ele é regular ou irregular, enfim, lesões que são sugestivas de câncer, ajuda muito também na biópsia, que pode também, em alguns casos, ser feita para diagnóstico na mamografia, mas boa parte das vezes elas são feitas na ultrassonografia. Enfim, mas boa parte das vezes são exames complementares, ou seja, quando você tem uma mamografia que ela tem uma lesão sugestiva, nós complementamos com uma ultrassonografia. Porém, tanto, como eu falei, a mamografia como a ultrassonografia, elas necessitam que sejam indicadas pelo médico ginecologista ou pelo mastologista ou mesmo pelo oncologista, a depender, né? Por quê? Porque você só vai fazer um exame quando o seu médico pedir, quando tiver uma solicitação médica. Porém, como eu falei, vamos reforçar, a ultrassonografia, boa parte das vezes, você faz com uma idade um pouco menor, porque normalmente você não utiliza da mamografia nesses casos. E ela tem uma infinidade de indicações, devido principalmente àquela paciente que está amamentando, que também pode fazer a mamografia mesmo amamentando. Aquela paciente com prótese mamária faz ultrassom, mas também pode fazer a mamografia. Enfim, desde que seu médico indique, você pode fazer qualquer um dos dois exames. Ficou claro para você? Se ficou claro, se foi bom esse vídeo, curta e compartilhe com todos os seus amigos. Clínica Serremédica, sempre ao seu lado. Um grande abraço!